Olá, pessoal. No vídeo de hoje, eu trago um livro inspiração. Esse livro, ele me foi indicado logo no primeiro período da faculdade. E no início eu fiquei pensativa assim, ah, será que vou adquirir esse livro? Será que não vou? Então hoje eu trago para vocês essa dica, principalmente para quem está iniciando aí nos primeiros períodos do curso de Direito. O livro se chama Eles, os Juízes, Vistos por um Advogado, do Piero Calamandrei. Esse livro ele foi traduzido porque é um livro de origem italiana e ele traz vários questionamentos, várias questões do poder judiciário, da ideia do advogado, de justiça, do cotidiano. Então, assim, além dos livros em que nós estamos habituados a estudar, também indico que, principalmente para quem está iniciando ou para quem gosta muito de filosofia, de história, livros desse tipo, que invistam em leituras assim como esse livro. Então, esse livro foi um livro inspiração logo do início da faculdade. Tive a sorte de ter essa indicação, por isso estou passando para vocês. Ele acaba sendo muito engraçado também. Ele tem várias o cotidiano aqui da justiça, do poder judiciário. Então, eu indico muito para vocês esse livro. Espero que tenham gostado da dica rápida de hoje e espero vocês no canal. Inscrevam-se, curtem e compartilhem aí. Para o nosso canal ganhar mais visibilidade. Até a próxima, pessoal!